Nossa vez. Eu não vou falar primeiro do nosso amigo oculto, vou apenas fazer uma breve introdução, porque todos já falaram aí a dificuldade que foi esse ano. E quem inventou, eu acho que é uma obra divina quem inventou a numeração dos anos. Porque basta mudar o número do ano e a gente passa a ter sonhos em relação ao dia de depois da manhã, que é o primeiro dia do outro ano. Portanto, quem inventou essas mudanças, os números 2020, Calendário, é um gênio. Porque nós 2020 foi um ano revolucionário. Não foi uma mudança que nós tivemos, uma revolução na nossa vida. Foi um ano que marcado por essa insidiosa doença que teima em desafiar o nosso modo de vida, a nossa forma como nos comportamos, como vivemos, como nos relacionamos. É uma mudança completa em nossas vidas. Nós voltamos, viramos para o digital para compensar a não presencial, muito bom. Permite que nós estejamos em países diferentes, no mesmo horário, com horas diferentes, na reclamação de dormir aqui, em um momento diferente. Foi um ano muito difícil para todos e muito doloroso para alguns. Alguns perderam pessoas muito próximas. Nós perdemos alguns amigos e nos colocamos desse lado. Mas enquanto tiverem acesas as velas da fé, da esperança e do amor, nós teremos sempre a possibilidade de ter um futuro melhor. Estamos certos que nunca mais vai ser igual ao que foi, mas pode ser muito melhor do que ainda é. Eu acho que dessa maneira é que nós devemos pensar, e é esse tipo, desejando esse tipo de pensamento e de vontade de atuar, como nós sempre fazemos, como os semeadores sempre fazem, semeando, semeando, e sempre semeando, José. eu me congratulo com o meu amigo oculto, meu casal amigo oculto, nosso amigo oculto, o Fernando e a Célia. Vocês são pessoas muito especiais, como os semeadores são. Você é um grande semeador, um grande semeador. Vem mostrando isso ao longo dos anos. E essa convivência que nós estamos tendo à distância vai nos aproximando mais. O dia que for presencial vai ser uma emoção tão grande que cada um tem que levar os seus remedinhos do coração. Senão vai ser uma morte generalizada. Portanto, vamos nos preparar para quando puder ser presencial, nós vamos nos emocionar muito. Em 2020, quando começou 2020, nós achávamos que íamos conquistar tudo que nós queríamos. Mas 2020 mostrou um outro lado, que nós temos que valorizar tudo que nós temos. Foi uma grande lição para nós. Nós hoje valorizamos muito mais esses pequenos momentos que nós estamos aqui, os momentos com a família, os momentos que nós temos com as crianças, e principalmente quando fazemos alguma ação dentro do Rotary, valorizamos muito mais essa ação. Eu acho que 2020 fez uma mudança na nossa cabeça, eu acho que é um ponto de viragem na minha vida ou nas nossas vidas, e tenho a certeza, quem inventou a mudança dos anos em números é um gênio, é uma coisa divina, porque 2021, a partir de depois da manhã, será melhor do que é hoje. Ao Fernando e à Célia, e a todos os companheiros, um feliz ano novo, que 2021 seja cheio de paz. Primeiro, antes de tudo, saúde, alegria e paz. Porque o resto a gente faz. Bom ano para todos. Feliz ano novo para todos. E Chico, amém. Parabéns. Beleza. Amém. Muito bom. E viva o Corinthians! É, Fernando! Olha aí! Fala, corintiano! Bom demais! Ei, meu Deus do céu! Henrique,
Muito obrigado. Agradeço os votos de um ano novo bastante feliz. É o que a gente precisa, é o que a gente merece. Pois nós somos os governadores dos grandes acontecimentos. 11 de setembro e Covid-19. 11 de setembro nos deu mais forças ainda para plantarmos as nossas sementes do amor em 2002, 2003 e fazer um mundo melhor para as nossas gerações. Graças a Deus, nós carregamos isso e graças a Deus, nós estamos semeando, continuamos a semear essas nossas sementes dentro de Rotary e de Rotary Internacional. Muito obrigado, Henrique e Márcia. Um grande abraço nosso, a Célia e meu. Meus caros governadores, semeadores, é muito importante essa nossa reunião, é muito importante esse nosso convívio, que cada dia mais vai se sedimentando e aumentando ainda mais os laços de amizades. Graças a Deus, as nossas reuniões têm sido muito boas e os nossos encontros, então, melhores ainda. É, não, acho que não vai chegar tanto, né? Morte generalizada, né, Henrique? Mas os piripaque com certeza vamos acontecer. Então, mas nós somos os anos dos recomeços, né? E esperança de um mundo melhor. Mas eu quero falar especialmente para o meu casal amigo secreto. Meu casal amigo secreto, que é lá do norte. Norte-nordeste, né? Nordeste. E Aloísio e Ieda, meus grandes amigos do Recife. É isso, né? É, 2020 já está passando pelas suas últimas horas. E com este ano vão-se embora todas as expectativas sonhadas desde o seu início. Todos os sonhos que não se realizaram. Enfim, tudo o que esperávamos e não veio. Para o ano que se inicia, com certeza, sonhar não custa nada. Planejar é sempre importante e acreditar muito mais ainda. Para grandes homens, Aloísio, grandes sonhos. E que os sonhados todos se transformem na realidade desejada. Feliz Ano Novo. Que o ano que se aproxima venha carregado de energias e que possamos nos encontrar, sempre compartilhando a alegria que é a natureza e essência dos homens que mantém viva a fé e a esperança de dias melhores para a humanidade. Que Deus nos abençoe por todos os dias de nossas vidas e que faça de 2021, se não o melhor, um dos maiores anos de todos. Que possamos continuar nos amando cada dia mais, nos abraçando e nos inspirando cada vez mais a buscar com força, esperança e muita certeza os frutos que nos sejam reservados por Deus. Grande abraço. Célia e Fernando. Era essa a nossa mensagem de fé, a nossa mensagem de esperança num mundo melhor para todos nós. Um grande abraço a todos, meus caros amigos semeadores, e que continuemos a plantar as nossas sementes do amor. Abração a todos. Fui o último? Pode abrir o teu microfone, Aloísio. Você falou que é de Recife. Está ouvindo, Chico? Agora estamos ouvindo. Não só eu, mas todo mundo. Bem, primeiro, nós temos que agradecer essa carinhosa mensagem de Fernando, que é uma mensagem que mostra que nós não devemos nunca perder a esperança de dias melhores. Né? E retribuir esses votos de grande amizade que ele tem, que nós temos por ele também.
E parabenizar você, Chico, e Cristine, de sempre estar preocupado com a união no nosso grupo. Você cultiva realmente esse entrelaçamento que deve haver no nosso grupo dos semeadores. Entendeu? Ele é o grande responsável. E faz com que nós sonhemos, né, com dias melhores, né, porque nós vivemos um 2020 de muita dificuldade, de muitos problemas, né? Mas você, com suas reuniões que você promove no nosso grupo, você faz com que aquilo com a sabedoria manda, né? Fazer do limão fazer uma limonada. Nós temos... Eita! Está faltando energia aqui. E então, e para os nossos companheiros semeadores, né, nós fazemos um voto, né, de dias melhores, e que esse vínculo de amizade que nos une seja uma constante nas nossas vidas. Alô, Chico. Pode continuar. Alô, houve um problema aqui. Pode continuar. Sim. E então, com essa mensagem, nós queremos dizer algumas palavras para o nosso amigo secreto. E esse amigo secreto, Ieda, começa com a nossa mensagem. Boa noite, queridos. Um grande abraço a todos. O nosso amigo secreto, com a sua simpática esposa, formam um belo casal que se distingue pela alegria e bom humor. Ele, jogador de tênis e de voleibol, não sei se ainda aguenta. Ele lembra o nome do cientista que descobriu a força da gravidade da Terra. E ela, como o nosso planeta Terra, ambos têm o carisma de atrair as pessoas pela simpatia, empatia e amizade sincera. Ambos são estrelas de primeira grandeza que brilham no céu de Jacarepaguá, no Rio de Janeiro, cujos raios de bondade tocam nosso coração. Calma. Queridos companheiros e amigos Newton e Regina, para vocês o nosso fraternal abraço. Que o ano novo seja de muita paz, saúde e amor. Um beijo nos seus corações. Valeu, casal maravilhoso. Beijo! Muito bom. Ieda e Aloísio, é um presente pra gente. Vocês são maravilhosos. Maravilha. Obrigada, Ieda. Obrigada, Aloísio. Que pena a internet não ter ajudado vocês até o final. Mas tudo bem. O mais importante é que nós sentimos que veio do fundo do coração e que nós agradecemos imensamente esse momento que a gente está vivendo. Ô Chico, por que que não sai a tela preta da Ieda aí com o Aloísio? É que caiu aqui. Houve um problema aqui. Ah, é? Foi, eu vou tentar. Caiu aqui. Ah, voltou, Eva! Obrigada, Eloy! Obrigada a vocês dois! Um abraço para vocês! Que bom vê-los, que bom! E Ieda e Aloísio. Companheiros semeadores,
Quem vai fazer a saudação ao nosso casal secreto, semeador secreto, é a Regina. Ela exigiu. Então, eu pedi a ela que me concedesse pelo menos 30 segundos para que eu comentasse alguma coisa sobre esse casal. Mas antes, agradecer demais a Ieda e o Aloysio, e agora eu gostaria demais de falar do nosso casal secreto. Eles são fora de série, eles são de primeira linha. O nosso companheiro faz parte de tudo que é importante em Rotary no mundo. No Brasil, então, nem se fala. Recentemente, eu assisti um vídeo de um instituto em que ele foi um dos palestrantes masters do instituto, e ele falou durante 40, 45 minutos sobre como se fosse amigo rotariano, enfim, você dá um itemzinho para ele, ele discorre durante 2, 3, 4 horas. Então, ele tem uma facilidade tremenda para conseguir amealhar pessoas e pessoas que seguem aquele líder nato. Esse casal nos proporciona momentos fantásticos, como nos proporcionou recentemente com a vinda do nosso maior membro do nosso período, que foi o presidente Ratapu, aqui no Brasil, falando com a gente numa reunião. Espero que todos tenham participado dessa reunião e tenham tido aquele momento sublime que eu tive, a Regina teve e tudo mais, que foi ver o Ratapu dialogar, conversar com o Chico, com o, parece que, não sei mais quem, algum diretor que estava, o Mário parece estava. Então, a gente tem a felicidade de ter esse casal nos liderando desde 2001 para 2002. Maravilha! E eu queria pedir a todos vocês que, depois dessa saudação, vai terminar essa saudação agora, eu gostaria de propor, numa reunião tão forte como essa, tão abrangente e ela tão esfuziante do período 2002-2003, que nós passássemos, a partir de 2001, a sermos semeadores iluminados. Porque ter o Bichai Ratacu como presidente e ele nos visitar, e ele ainda estar maravilhoso, nós merecemos ser semeadores iluminados. É o que eu gostaria de propor a todos vocês. A Regina agora tem um minutinho para falar, fazer a saudação a esse casal fantástico que ela vai dizer a todos vocês, se eu já não disse. Todo mundo já sabe. Eu amo vocês todos, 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 todos. No olhar para cada um, eu transmito o que eu sinto dentro do meu coração. Eu recebia essa mensagem de uma amiga e gostaria de ler para vocês. Este ano foi ótimo. No ano da morte, estou vivo. No ano da doença, estou saudável. No ano da escassez, não falta o pão na minha mesa. No ano da queda, estou em pé. No ano do medo, estou confiante. No ano dos desastres, permaneço em segurança. Sendo assim, afirmo, sem medo de errar, que este foi um ótimo ano, pois eu tenho um grande Deus. Quando o mundo inteiro parece estar à deriva, nosso barco está navegando e não afundou, não foi por nossa força, mas pela graça de Deus. Então, agradeço a Deus, porque neste ano estou, ou melhor, estamos aqui, em pé, saudáveis, com muita fé, e vamos seguir em frente. Gratidão ao Mestre Jesus por seu imenso amor e cuidados conosco. Agora eu vou ler. Amado casal, desejamos a você
vocês que no próximo ano a luz divina os acompanhe, que saibam ultrapassar qualquer obstáculo que surge em suas vidas com aceitação e fé nos desígnios do Senhor. E sejam gratos a este ano que logo se finda, pois aprendemos e refletimos tanto sobre a vida e estamos aqui. Gratidão à vida que Deus nos presenteou. Obrigado, querido casal Cristina e Chico, por fazerem parte de nossas vidas. Amamos vocês. Feliz 2021. Feliz 2021 para todos os semeadores do nosso maravilhoso grupo. Que Deus abençoe, proteja, guie os passos de todos nós. Feliz 2021, amigos, todos, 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 todos. Muitos beijos. Maravilha, Chico. Grande Chico e grande Cristine. Grandes semeadores iluminados. Amém. Muito obrigado a vocês. Eu sou o único que sabia de todos os amigos secretos. Então, na realidade, para mim, eu estava sempre com expectativa de que novidade cada um ia falar, né? E todos, de uma forma ou de outra, relembraram links importantíssimos em cima daquilo que a gente começou a viver em 2001 e até chegando em 2021, ou seja, praticamente vamos completar agora 20 anos. Quero dizer para vocês que grupos de governadores mais recentes não mantêm essa coesão, esse relacionamento que a gente está tendo. Isso é uma coisa fantástica. Temos a oportunidade de crescer esse ano com a chegada do Shimada e Helena, quer dizer, isso é uma coisa maravilhosa, né? Estava desaparecido, mas parece que agora foi a região dele que foi reintegrada ao Brasil novamente, né? Porque ele estava sempre na América fazendo visita aos filhos dele. Isso aí é uma coisa também muito importante. Então, quero dizer para vocês também uma coisa interessantíssima que aconteceu hoje, tá? Nesse momento aqui, porque eu estou usando, em alguns momentos, eu estou deixando a emoção tomar conta de mim, mas tenho que ter a razão para que a gente possa controlar tudo. São exatamente 20 horas e 20 minutos. Nós começamos exatamente às 19 horas e 7 minutos. Façam o cálculo e vejam o tempo que nós investimos para nós mesmos. E vejam agora, façam a comparação daquilo que eu tinha escrito, para vocês poderem perceber que a intenção inicial era nós termos uma reunião com esse assunto, algo em torno de não mais do que 25 minutos. Mas chegamos aqui em 20 minutos sem perceber o tempo. Todos estavam atentos. Incrível! Impressionante. Um negócio fantástico. Tal a emoção que nos toma conta, tal o conteúdo que cada um de nós traz, e isso é uma coisa que vocês podem depois conferir exatamente uma coisa interessantíssima, que é os tais dos 90 segundos destinados a cada um de nós. Olha que coisa maravilhosa! Ninguém passou dos 90 segundos. Foi 89 segundos. Então, veja, mas eu quero ressaltar o seguinte, quer dizer, nós não sentimos isso, porque havia conteúdo e todas as falas cheias de emoção. Então, eu queria encerrar essa parte aqui, enfim, né? Agradecer a oportunidade de estar com vocês, pedir, sobretudo, uma reza para o nosso Leonel, né? Que, enfim, teve um acidente lá, enfim, de um camarada doido que entrou lá nos jardins da casa dele lá e o atacou.
espero que nada aconteça. Ele foi forçado a sair de casa, porque o camarada já sabe que ele vai fazer ou fez já a... denúncia. Foi na polícia, enfim, fazer a acusação contra o camarada, e isso vai implicar, possivelmente, na prisão do camarada, porque esse camarada não está fazendo isso pela primeira vez. Então, ele foi recomendado, não é a primeira vez, cidade, por uma questão de preservação da vida dele, dele e da Vilma. Né? Então, vamos rezar um pouquinho para que tudo corra, para que ele possa se manter conosco aí. Vamos ver se a gente consegue trazer mais algum em 2021, né? Para a gente poder aumentar esse número. O número é mais ou menos 21, 22, tu vê. Nós éramos 38 no total. E nós estamos aqui nessa reunião de hoje, nós estamos com 15. Isso é um negócio... Total, 15. É um negócio assim de doido, né? Muito bom. Não tem reunião de Rotary. Muitos clubes não têm reunião dessa natureza. É o que nós estamos fazendo aqui. Coisas, contando causos. Quer dizer, nossa, vocês foram maravilhosos. Nossa, que coisa séria. Eu vou dormir alegre, feliz, né? E eu quero deixar para vocês uma missão. Descubram, por favor, a cor dos olhos do Shimada. Shimada, coitado! Por quê? Nós, olha, ele está sempre, tá sempre assim, não consegue enxergar com os olhos fechados. Eu não consigo. Eu vou abrir mais olhos. Fazer uma cirurgia agora. Falando, gente, mas o meu olho é pior do que o do Shimada, não é como alguém enxerga meu olho? Não. Branco, Cristine, é branco. Acho que eu sou parente. Ô, Chico. Olha meu olho. É branco.